pessoal, bom, gente, daqui a pouco o Ricardo tá indo pra casa do pai dele, né, passar o final de semana. E eu e a mãe, nós vamos almoçar com os amigos no shopping. Então, eu já troquei de roupa, só que ainda falta me maquiar, né, arrumar o cabelo. Então, o look de hoje tá frio demais aqui em Curitiba. Então, eu tô com um monte de blusa por baixo, gente. E por cima de tudo, eu tô com esse vestido de lã, que ele é bem quentinho, vermelho, que eu acho muito bonito. Como todo mundo fala, né? Pessoa branca realça bem de vermelho, né? Destaca. Então, e eu sou branca, até demais, né, gente? Como a vida inteira, até hoje, tem pessoas que me chamam, a minha madrinha mesmo sempre me chamou e me chama até hoje de polaca, né? A polaca do Moji, a polaca da Sol. Então, sou Solange, da minha mãe é chamada de Sol, de Sol. E é isso. O Ricardo também, aonde a gente vai, chamam ele de polaco, né? Tanto as pessoas da família quanto pessoas de fora. Então, como diz, pegou o mesmo jeitinho que as pessoas me chamavam e me chamam, né, até hoje. E o Ricardo também fica uma gracinha de vermelho. Né, meu amor? Tá só brincando aqui, né? Coisa linda. Então é isso. Eu vou. Assim que eles chegarem aqui, né? E. Assim que eles chegarem e colocar cadeirinha, as coisas do carro, eu vou continuar me arrumando, né, gente? Então, um grande beijo pra vocês. E se der na sequência, eu mostro mais alguma coisa do final de semana. Não, não prometo, porque. Oi? Até o próximo vídeo. Não, então, se der, eu mostro mais alguma coisa, né, na sequência do final de semana, mas não prometo, porque eu tô acumulado de vídeos pra editar pra vocês, então eu não quero ter mais um pra acumular, entendeu? Mas se der vontade, se der tempo, eu faço. Bom, pessoal, estamos Oi, indo. gente, bom dia. Estamos indo para o shopping. Pena que o Ricardinho não esteja junto, né? Mas quando ele voltar, nós vamos passear com ele no shopping, lanchar na praça de alimentação, comprar presente para ele. Ricardinho, te amo. Depois você vai ver esse vídeo, Ricardinho. Que saudade do meu netinho amado. Como faz falta. Ele é um amorzinho. Passa o dia inteiro cantando. Onde vai nas lojas, os nossos amigos comerciantes dizem: Nossa, como ele gosta de cantar. Olha que voz linda. A Rege dirige realmente bastante com o carro dela. Só que fazia até um tempinho que você não filmava mais, né, Rege? Não, porque aí fica monótono, né? É Fica muito verdade. repetitivo. Chegamos na casa da Nívia. Bom, gente, já almoçamos no shopping e agora passei aqui no mercado para fazer umas compras, mesmo de comida, de coisas de casa. E depois a gente à noite ainda vai sair, né? Com certeza, tem um Então. aniversário. Então é isso. Só dando um oi pra vocês, porque eu não gravei lá no shopping, porque a gente fica conversando, acaba se distraindo, né, gente? Então, acaba que deixa pra depois. É.
E à noite nós temos um aniversário, né? Agora nós vamos cuidar da beleza. Estamos depois indo para a nossa cabeleireira. Vamos arrumar o cabelo, fazer a unha. Para de noite estar tchã, maravilhosa. É uma pena que o Ricardo não esteja, né? Vai fazer o quê, né? Não vai deixar de ter oportunidade. Com o pai dele também, com certeza, ele deve estar numa boa, divertindo-se, né, claro. Né? Mas ele, a gente sente tanta falta do Ricardo, é o costume, tá sempre junto com a gente. Nós temos muitas amizades, todo mundo gosta do Ricardo, ele é muito comunicativo, popular, gosta de cantar. Aí é uma graça, gente. Aí todo mundo, ah, cadê o Ricardinho? Que pena que vocês não trouxeram. Sabe, não deu pra trazer, né? E esse aniversário, a gente não pode deixar de ir, né, também. Compramos um presente do nosso amigo, né? Ele vai amar. Beijinho, agora eu vou abrir o portão. Chegamos em casa. Até a próxima. Bye, bye.